Olá, esta é a quarta parte da capacitação de painel de agendamento. Hoje vamos falar sobre painel de agendamento, onde abordaremos a viagem de entrega com documentos de cliente e a programação de carregamento. Agora, vamos acessar o sistema para realizar essa parte na prática. Primeiro, vamos realizar o processo de criação de uma viagem somente com o documento de cliente, ou seja, ainda sem o cálculo realizado. Para realizarmos esse processo, primeiramente vamos na aba de cálculo e vamos clicar em F12 para mudar o parâmetro que mostra a mensagem de cálculo automático. Vamos colocá-lo como sim. Desta forma, conseguiremos ver se devemos ou não calcular automaticamente após a digitação da nota. Vamos clicar em OK. E agora vamos selecionar um agendamento que tem o processo de coleta já realizado. Vamos selecionar, vamos clicar em Atualizar e vamos clicar na aba de Nota Fiscal de Cliente. Agora clicamos em Incluir. Veja que os campos da nota já foram preenchidos com as informações da coleta. Agora vamos preencher o código do documento de cliente. E vamos preencher a data de emissão. Clicar em salvar. Veja que o sistema apresentou uma mensagem perguntando se desejamos calcular o lote automático. Vamos clicar em não. E neste momento apenas foi digitado a nota de cliente. Agora vamos clicar na aba de viagem e vamos clicar em incluir uma viagem de entrega ou tipo de transporte rodoviário. Veja que, neste caso, a seção onde ficam os documentos ainda está em branco, pois ainda não temos um documento calculado. Vamos deixar em branco, vamos deixar a rota em branco também, vamos clicar em Ações Relacionadas, Complemento de Viagem, vamos escolher um veículo, vamos realizar um planejamento desta viagem, e clicar em Salvar. E clicar em salvar novamente. Veja que a tela da rota automática foi exibida com a informação da nota que selecionamos. Vamos clicar em confirmar. E neste momento, o sistema está realizando o cálculo do frete daquele documento. Agora, o sistema apresentou a tela do preview do frete a receber. Podemos clicar em salvar. E o sistema vai gerar o documento e vinculá-lo automaticamente na viagem. Pronto, a viagem de entrega foi gravada. Vamos visualizar. Foi criado este novo documento, referente àquela nota de cliente, já carregado em nossa viagem. A partir deste momento, segue o processo normal de viagem de entrega. Agora, vamos realizar um processo de programação de carregamento através do painel de agendamento. Primeiramente, vamos desmarcar esses agendamentos que utilizamos no outro processo. Vamos clicar em Atualizar. E agora, vamos selecionar dois agendamentos que devemos incluir em nossa programação. Vamos clicar na aba de Programação de Carregamento, Incluir. Vamos dar um OK. Veja que os agendamentos que estavam marcados no painel já vieram com seus registros marcados dentro da programação. Desta forma, facilita para a inclusão da nossa programação. Lembrando que na programação via painel de agendamento não existe a aba de busca por rota. Vamos clicar em carregar. Carregamos uma programação com estes dois documentos de coleta. Vamos clicar em confirmar. E fechar. Neste momento, nossa programação acaba de ser salva. Vamos clicar em Efetivar. Efetivar. E confirmar a efetivação da programação. Vamos confirmar a rotina de rota automática.
e vamos verificar o complemento de viagem, onde vamos realizar um planejamento. E vamos clicar em salvar. Pronto, nossa programação já foi efetivada e a viagem foi criada para esta programação. E esta foi a última parte da capacitação de painel de agendamento. Obrigado!